dias passam feito meses. Eu quero reviver. Mas eu tô legal. Mas crer. Sobreviventes do amor, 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 amor. Sobreviventes do amor, sobreviventes do amor.
espere, Rames. Neste momento, mais uma vida ressurgirá. Monstro espacial da Thor. Um dia fui enviado ao cemitério do universo. Senhor Bazu! Veja as forças que adquirimos ao voltarmos do cemitério do universo. Ressurgir até Zador! Isto é fantástico! Vamos fechar esse papo aqui com os sobreviventes. Nossos amigos sobreviventes, assim como nós, eles sobreviveram também. Ainda acho, queremos, né? Queremos sobreviver mais ainda, Andy. Certo. Pois é, sobreviventes do aborto. Quem tá falando com vocês? Não agora, agora é o Andy. Mas quem falou de sobreviventes, vocês podem ligar pro 23-45-26. Sério, dá de novo. 23-45-26. Ah, pois é. Fala com o Raji. Se a mãe dele ligasse, não, dona, o negócio é o seguinte, é o seu filho mesmo e por aí, pá, pá, pá. Isso aí, Raji, vamos continuar junto. As tietes que estão escutando já podem aproveitar para ligar também. Ah, com 5 meses e banda já tem... Tem tiete, tem mais de 1000 tietes já. Ô, louco. Empresta algumas para nós aqui, cara. Bom. Só, quem for narcisista compra um espelho maior e resolve o seu problema. Falou? Quem não tiver mulher tem revistinha pra burro por aí, ou bom, ou outras coisas. Bom, da brasa na bronha. Eu acho que isso... Bom, tudo bem. Vai... Pois é, sem censura... Alternativa. Não, sem censura e sem frescura. Não me deixa nem inventar slogan aqui, pô. Pô, depois sem espasmo, mas com orgasmo, né? Pois é, cadê a Aurélia? Aurélia, onde é que tu... Tá, Aurélia, o que, que a gente tem? A gente vai continuar levando esse papo com o Raji, com o Kleber. O papo com o Kleber foi fantástico nesse momento. Mas ele vai falar daqui a pouco também e tal, né? Mas e agora, Aurélia, o que, que tem pra gente falar aí, antes de tocar aquele... Queria dar um toque aí dos patrocínios, deram a super força pra realização desse show. Alguns como a Rádio Cidade, Prefeitura Municipal, CG Lances e Pistas, Munição Hércules, Raio Laser, New Point, Volare Veículos, Gráfica Mercúrio, Caduca, enfim, diversas outras pessoas que têm a consciência que a arte alternativa é alguma coisa importante, que o movimento alternativo tem muita coisa para falar, que nós somos alguém, que nós temos ideias, temos bases, temos propostas. E acima de tudo, isso não é uma brincadeira. O que a gente fala, a gente pensa. Quem quiser tiver alguma ideia para trocar, a gente vai aceitar numa boa, sem radicalismo. Arte alternativa tem que ser escutada e divulgada. Vamos começar a prestar atenção nessa arte. Sem dúvida, é bem melhor que uma arte comercial e burguesa. Vamos tocar aí nossa última. Juízo final.